Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o Modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar, via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós, trazendo palavras de conforto e conhecimentos capazes de renovar a sua vida. Está no ar o programa Feiti Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação. No quadro Sou Feliz de hoje, veja mais um surpreendente caso de superação através da fé. E você acompanha um final feliz que vai lhe servir de inspiração. E eu tenho certeza absoluta e convicção de que foi em decorrência das leituras das sutras que eu fiquei fazendo durante todo esse período. E em seguida, encontre nas palavras de quem sabe tudo sobre espiritualidade, conhecimentos capazes de mudar sua vida para melhor hoje mesmo. Então, primeiro de tudo, a pessoa tem que ter essa convicção de que aquele produto que ele tem é o melhor produto do mundo, né? Essa convicção é a primeira, vamos dizer assim, passo para você progredir. Muitos chamam este livro de um livro milagre pelos proveitos advindos dele. O que ele tem de tão especial que os chamam de milagre? O que tem feito com a vida de tantas pessoas mundo afora? Roy Eugene Davis, autor do livro, ele fala coisas aqui fantásticas. Por exemplo, a maioria das pessoas é limitada pelo seu modo de pensar e por seus problemas emocionais. Você culpa o passado? Culpa os outros por não entenderem? Culpa seus pais? Culpa os professores? Culpa o meio em que você vive? Como superar todas as dificuldades? Ser feliz. E este livro, Imaginação Criadora, ele norteia os leitores para o sucesso, para a felicidade, para a prosperidade. Penso eu que este livro foi escrito para você. Para adquirir esse e outros livros da nossa literatura, procure a associação local ou núcleo da regional mais perto de você, através do site www.sni.org.br. Você pode também adquiri-los pela livraria virtual. Ou ainda ligue 0800-770-2600 ou do telefone celular 0 operadora 11 5074-4180. Muito obrigado. Algo maravilhoso sempre passa pela telinha da sua TV quando chega a hora do quadro Sou Feliz, não é? É o ensinamento da Feiti Onoye fazendo a diferença na vida de muitas pessoas que aplicam suas orações e práticas. Veja mais um caso que agora com certeza vai lhe servir como exemplo de vida. Muito obrigada pela oportunidade. O meu relato é curtinho, mas do ponto de vista do significado profundo. Pela primeira vez, meu esposo precisou submeter a uma cirurgia. E o médico, ao entrar no quarto, após 3 dias, ficou espantado com a rapidez da cicatrização. E eu tenho certeza absoluta e convicção de que foi em decorrência das leituras das sutras que eu fiquei fazendo durante todo esse período. Muito obrigada. Olhe para si mesmo. O que vê? Um amontoado de fracassos? Um coração amargurado e preso ao passado? Trate-se com mais carinho, dê a si mesmo uma nova chance, deixe que a vida novamente o encante. Nossa mensagem pode ajudá-lo a fazer isso agora mesmo,
Acompanhe e decida escrever uma nova e revigorante história de vida. Telespectadores que nos assistem, muito obrigado por você estar assistindo a Seicho no Ye na TV. É com grande satisfação, permita-me adentrar aos seus lares para poder estudar junto com vocês esta filosofia de pensamento positivo que é a Seicho no Ye. Não temos preconceitos ideológicos, raciais ou religiosos. Qualquer pessoa poderá aplicar esta filosofia como uma filosofia da vida e transformar a sua vida em pensamento positivo. E para a palestra de hoje, elegemos aqui o livro volume 8, A Verdade, volume 8, do professor Masaharu Taniguchi. E na página 87, o título diz assim: a diferença entre a empresa que prospera e a que fracassa. Realmente interessante esse tema, né? O mundo inteiro trabalha com grandes empresários, pequenos empresários, né? Até em sistema de economia familiar, e todos eles têm um objetivo: vencer na vida, ter um êxito na vida. Mas aqui tem uma palavra que diz: aquela que prospera e aquela que fracassa. Então, vamos colocar essa situação para ver o que, poderá, né, ocasionar em prosperidade. Por exemplo, o empresário, ele tem que ter a convicção de que a empresa dele está beneficiando o maior número de pessoas possível. Por quê? Porque se a empresa não está dando, né, condições das pessoas, vamos dizer, usufruir desse produto que ele está produzindo ou está fazendo a prestação do serviço, se a pessoa não prospera, é lógico que a empresa também não vai prosperar. Então, primeiro de tudo, a pessoa tem que ter essa convicção de que aquele produto que ele tem é o melhor produto do mundo, né? Essa convicção é a primeira, vamos dizer assim, passo para você progredir. Na situação atual, ele é o maior empresário japonês, que chama Kazuo Inamori, e ele, quando iniciou a sua pequena empresa com 17 pessoas, ele tinha inventado um produto feito de cerâmica que era mais resistente do que o aço. Mas a empresa do Japão não deu muita grande confiança a este produto. Então, entre os companheiros que iniciaram essa empresa, todos foram obrigados a sair para buscar um novo mercado. E ele disse para seus companheiros: tenha convicção e vocês vão com uma passagem de ida para cada país, porque a volta você tem que produzir lá para voltar. Veja bem, então, a certeza que ele tinha que esse produto seria um produto eficiente. E os companheiros acreditaram nessa palavra dele, né? Eles foram, duas pessoas foram para os Estados Unidos e visitaram toda a empresa oferecendo esse produto. E, por acaso, a NASA estava buscando um produto para lançar o seu primeiro foguete para a Lua. Então, eles acolhiam qualquer produto, novidade ou não, eles acolhiam. E foi acolhido esse produto do senhor Inamori. E, incrível que pareça, foi aproveitado esse produto no primeiro foguete lançado à Lua. Quando houve esse sucesso, as empresas americanas foram ver que tipo de produto foram usados nesse componente. E descobriram que teria um produto, né, japonês, que era cerâmica, mas mais resistente que o aço. E então as grandes empresas americanas começaram a usar, e quando o empresário japonês percebeu, era mais famoso lá no exterior do que no Japão. Mas veja bem, então essa convicção que ele tinha, não, né,
compre a passagem de volta. Se vocês não produzirem lá, não vender lá, vocês não precisam voltar. Mas essa convicção que ele tinha, tinha certeza que também seus companheiros tinham essa convicção e foram avante levando esse objetivo, né? Então é importante aqui orientar os funcionários no sentido de tornar alegre a mente, eficaz para aumentar o rendimento e melhorar a qualidade do serviço. O que, que significa mente alegre e melhorar o serviço? Porque se você não estiver fazendo o seu trabalho com satisfação, o trabalho representa a mente da pessoa, né? Então isso vai refletir automaticamente no produto que ele está fazendo. Certa ocasião, tinha um amigo que ele era recursos humanos do Banco Brasil, na região norte do Paraná, lá no estado de Paraná, e ele me disse uma coisa muito importante. Ele disse que 100% dos candidatos que vêm fazer esse concurso para entrar no Banco Brasil, na teoria é aprovado. Falei, então, que jeito que vocês vão selecionar se 100% é aprovado? Ele disse, na harmonia da datilografia, na maneira que ele escreveu as letras, o papel reflete esse impulso que foi colocado como uma harmonia na folha que você está lendo. E também, quando nós vamos fazer a entrevista, nós sentimos o ambiente dessa pessoa, como ela se expressa, se ela é uma pessoa aberta, alegre, e avaliamos a pessoa para recrutar para o Banco do Brasil. Então veja aí que, na verdade, naquele trabalho que você está fazendo, se você tiver harmonia, tudo isso reflete com uma harmonia. Não interessa se você pode ser funcionário público ou não, mas naquele papel que você está processando. Se você tiver bastante carinho e harmonia, com certeza a pessoa que vai receber esse trabalho vai sentir essa vibração de harmonia e sentir feliz de receber esse trabalho executado por você. E você vai, então, automaticamente crescer através desse trabalho que você está executando, né? Então, aqui embaixo está escrito assim, o empreendedor pode, ao contrário, incentivá-los de modo a sentirem esperança no futuro, dizendo, esta empresa está para desenvolver grandemente. Portanto, gostaria que vocês também trabalhem com afinco. Veja bem, essa confiança, né? Mais uma vez, igual o senhor Kazuo Namori, se o empresário tiver essa convicção, com certeza o empregado vai sentir essa vibração do empresário. Ah, vou trabalhar com ele porque ele está prometendo, ele está garantindo. Né? Tem um grande empresário no norte do país e ele, então, disse uma coisa muito importante. Ele coloca o seu balancete à disposição de todos os funcionários. E o funcionário, vendo aquele lucro que a empresa tem, chegou para ele e disse assim, olha, se está ganhando tanto, por que você não aumenta meu salário? Aí ele disse, você quer ser eternamente um assalariado ou você quer ser futuro meu sócio? Se a empresa crescer, eu vou aumentar, né, as empresas e você poderá ser gerente ou assumir um cargo de confiança. E esta foi, então, a proposição que ele fez aos seus empregados e fiquei sabendo hoje que na região ele tem mais de umas 40 lojas que está expandindo cada vez mais. Com certeza, esses funcionários que eram seus braços direitos estão lá hoje como seus sócios ou gerentes, destacando dentro da empresa. Então, o importante é a pessoa ter essa convicção, né, de dizer para o seu empregado e o empregado conhecer essa filosofia da própria empresa e trabalhar junto com a empresa, né? A diferença entre a empresa que prospera e o que fracassa, né? Então, está aí. Não é transmitir para seus funcionários, exigindo, trabalhe mais hora, você está com o corpo mole, fazendo com que ele se sacrifique o seu trabalho, mas que ele trabalhe com alegria
de poder trabalhar para a empresa. E nesse sentimento de alegria, então, com certeza, ele vai transmitir essa vibração, né, dentro do seu trabalho. Então, aqui embaixo, na página 87, ainda está escrito assim: o trabalho não é sofrimento. Não há como realizar um bom trabalho ou ter um bom rendimento pensando, será que esta empresa não vai falir? Realmente, né? Se você tiver preocupação, vamos dizer assim, se eu vou estar trabalhando aqui, dando todo da minha pessoa, e de repente se a empresa falir, como que eu vou cuidar da minha família, minhas obrigações, né? Isso faz com que a pessoa fique um pouco intimidada. Mas se ele tiver essa convicção, né, que o patrão transmite e ele acredita também, então aqui está uma situação de parceria muito importante. Tanto o patrão, como o empregador, como o empregado, né, deve ter essa convicção de que estamos trabalhando junto para prosperar e fazer com que aquele produto que ele está colocando naquela região seja útil para o maior número de pessoas daquela região. Aqui está o ponto importante da situação de uma empresa progredir ou não. Por quê? Porque se a empresa, né, está colocando um produto que naquela região não é o necessário, automaticamente não vai prosperar. Mas se tiver, vamos dizer assim, atenção bilateral, tanto do empregador como do empregado, vamos dizer assim que se você recebe visita de diversas pessoas no seu empreendimento, no seu balcão, pedindo, vocês têm essa peça, você tem esse produto, você trabalha com isso? E se o atendente tiver o capricho de ir anotando e passar para o empresário, olha, tantas pessoas vêm procurar esse produto, que tal nós trabalhar esse segmento, estudar esse segmento, né? Então, vem um conjunto da necessidade da região, através do vendedor, o empresário vai ficar sabendo dessa necessidade daquela região. E assim, então, vai se formando um círculo vicioso de um produto que necessita no local, você serve esse produto para essas pessoas, e as pessoas ficam felizes e vêm comprar cada vez mais na sua loja ou no seu empreendimento, né? Então, aqui atrás, ainda na página 88, está escrito assim: não faça o trabalho um sofrimento, mas sim uma tarefa sagrada. Apareceu aqui uma palavra sagrada, gente, né? Então, vamos dizer assim que o ser humano, ele nasce, cresce, estuda, trabalha a vida inteira para quê? Para, na verdade, eles ter mais conforto, ficar rico, ter uma família harmoniosa, viver feliz, né? Mas a extensão de tudo isso que você quer sentir feliz, nós devemos que distribuir também para as pessoas que estão ao seu redor, que essas pessoas também sintam feliz, que essas pessoas também possam viver feliz em harmonia e paz, né? Então, diz assim, o trabalho que você está fazendo tem que ser um trabalho absoluto, ou vamos dizer assim, impecável, né? No momento que você está trabalhando com esse sentimento de gratidão, né, e fazendo com que as pessoas que estão ao seu redor sintam felicidade, né, e sinta que você está sendo aquela pessoa que colabora com o progresso da região, com certeza você está trabalhando feliz e tendo certeza de que seu trabalho está sendo vivificado para salvar ou beneficiar o maior número de pessoas possível. Nesse caso, o trabalho não é um sacrifício, mas é um trabalho sagrado, vamos dizer assim, né? Então, vamos dizer que grandes inventores que tiveram na humanidade, eles deixaram o seu rastro, deixaram o seu passo para trás. Mas por quê? Porque ele teve uma ideia e foi buscar essa ideia e inventaram, né, o progresso que tem a humanidade hoje. Aquelas pessoas que queriam ir mais rápido ao outro extremo, chegou a inventar o avião.
Aquela pessoa que queria trazer uma imagem onde ele viu que era lindo, desenvolveu a câmera fotográfica. Assim por diante, cada pessoa, através da sua ideia, ela vai manifestando a sua capacidade interior. Né? Então, nesse trabalho, naturalmente, de pesquisa, não é fácil. Muitas vezes, essas pessoas chegam a dormir dentro do laboratório, né, passando dias e noite, muitas vezes sem tomar um banho, mas quando ele concentra aquela mente dele, ele vai a fundo a pesquisar esse produto. Então, nesse caso, os familiares, o que estão fazendo? Com certeza está orando, com certeza está apoiando esse trabalho do seu companheiro, do seu parceiro, do seu pai, e vai incentivar espiritualmente. Então, esse conjunto de esforço de todas as pessoas, quando cristaliza, vamos dizer assim, acontece o grande invento, ou uma novidade que a humanidade está beneficiando hoje. Então, gostaria de dizer aqui para vocês o seguinte, há três elementos, né, necessário para uma empresa. Tem que ter o empresário, né, e tem que ter os executivos e tem que ter os operários, porque esse é um conjunto. Né? Mas vamos dizer assim que qual é o mais importante? Todos são importantes, porque se não tiver o capital, não há uma empresa. Mas se não tiver os executivos, também não sabemos o que executar dentro dessa empresa. Mas para produzir, necessitamos que haja os operários, os funcionários, para trabalhar e produzir. Então vejamos assim que, na verdade, né, o homem é o papel mais importante de toda essa situação. Diz assim que o capital inicial, o seu valor, 90% é o homem, 10% é o dinheiro e o resto é executar. Então vamos dizer assim, você é o homem, você é o idealizador. Por favor, quando vocês tiverem uma ideia, concentre sua mente e faça uma empresa crescer na sua região. Esse tipo de mensagem, dentro da Seitonê nós temos uma associação chamada Prosperidade, que reúne grandes empresários para fazer os seus encontros, o estudo dessa filosofia, para fazer progredir a sua empresa. Mas gostaria também que cada um de vocês, se puder colaborar conosco na expansão desta filosofia, ou na expansão desse tipo de mensagem, né, se tornem colaboradores para ajudar essa programação atingir uma distância maior, porque o Brasil é um vasto território que realmente de leste a oeste temos 4-5 horas de fuso, de norte ao sul aí mais de 7-8 mil quilômetros de distância. Para cobrir todo esse território com essa mensagem, nós necessitamos de muitas emissoras para ser, né, divulgadas essa filosofia. Porque essa filosofia é única, exclusivamente, para o bem do próximo. Gostaria que, então, você que nos assiste, e se por acaso já está seguindo o programa da Seitian Noye, houve uma mudança no seu empreendimento, no seu pensar, e se desejar colaborar conosco, basta telefonar para a sede central e ali vocês se tornarem colaboradores, tá ok? E para isso, vocês podem ligar para 0800-770-2600. Então, você estará aí, junto conosco, trabalhando para o bem da comunidade e para o bem do progresso do Brasil. Não é? Nós desejamos, única e exclusivamente, a felicidade de cada uma das pessoas que nos ouvem, cada uma das pessoas que nós tem contato, para que esta filosofia seja vivificada no seu lar, na sua pessoa, e que o progresso seja seu. Então, desejando a felicidade de cada um de vocês, para que tenha muita prosperidade e felicidade, gostaria que formasse essa parceria
de ajuda mútua. Nós oferecemos todo esse tipo de materiais ou livros, revistas da Section Lei para vocês, e vocês poderão, então, colaborar conosco para o progresso cada vez maior dessa filosofia. Muito obrigado pela atenção e desejando muita prosperidade e felicidade a cada um de vocês. Muito obrigado. Parece que todas as pessoas se sentem felizes ao ouvir as palavras Ano Novo. Porém, mesmo que tenha começado um ano novo, isso não deve ter o mero significado de virar a página do calendário ou simplesmente ficar um ano mais velho. O seu significado é mais profundo. O Ano Novo é precioso pelo renascimento. É chegado o momento de renascer. 2015 vem aí prometendo mais luz e esperança. Participe do Seminário do Renascimento, nos dias 13 e 14 de dezembro de 2014, na Academia Sul-Americana de Treinamento Espiritual de Ibiúna, em São Paulo. Os orientadores serão os preletores Lilian Suzibaf Norimatsu, Milton Kazu Norimatsu e Antônio Carlos Tangione. Seminário Geral, Seminário do Renascimento. Faça sua reserva no Departamento de Seminários da Seiichi Onoye do Brasil, através do telefone 0 operadora 11 5014 2217, pelo site www.sni.org.br/seminários, pelo e-mail seminarios@sni.org.br ou na regional mais próxima de você. Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigado. Se quiser saber mais sobre a Seiichi Onoye, passe um e-mail para sni@sni.org.br ou ainda acesse www.sni.org.br e consulte os endereços onde ocorrem as nossas reuniões. Venha aos nossos eventos e renove as esperanças diante dos desafios da vida, tá bom? Fica por aqui mais um programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Mais uma vez, muito obrigado pela sua companhia. Nosso pensamento, quando ora, alcança outro patamar e se torna um feixe de luz que envolve toda a nossa vida de bênçãos. Vamos juntos, então, agora ao nosso momento de oração. Oração para viver o amor de Deus. A vida de Deus se aloja no âmago da vida de todos os seres humanos. Isso no budismo é dito: todos os homens possuem natureza búdica. No cristianismo se diz: Cristo interno. A essa natureza búdica, a esse Cristo interno, os japoneses chamam Deus, Kami. Deus se aloja no interior de todas as pessoas. Não é que se aloja. Deus é a própria vida verdadeira do homem. O corpo carnal é um meio de autoexpressão de Deus na face da terra, e não o homem em si. No âmago do corpo carnal, no âmago da matéria, está o Espírito Divino, sumamente maravilhoso e supremamente poderoso. Esse Espírito Divino é que é o homem em si. A essência desse Espírito Divino é o amor, a sabedoria, a vida eternamente indestrutível. Quando vivemos plenamente o amor, o Espírito Divino do nosso interior vive realmente, e quando ele vive realmente, sentimos a alegria de viver. O amor de Deus não odeia ninguém. O amor de Deus perdoa a todos. O amor de Deus vivifica a todos. O amor de Deus não faz escolhas facciosas. O que se harmoniza com todos e não deixa de fazê-los felizes, isto é o amor de Deus. O amor de Deus é sempre atencioso e jamais falha. O amor de Deus ama até as pessoas que não o amam. O amor de Deus não se frustra, mesmo quando não é correspondido. Não existe tristeza para o amor de Deus. O amor de Deus somente ama. O amor de Deus não pede para ser amado. O amor de Deus é incondicional. O amor de Deus não exige retribuição.
O amor atinge seu objetivo simplesmente amando. Aquele que expressa o amor de Deus torna-se sagrado, porque não possui desejos egoísticos.